Oi, pessoal da Tia Rê, tudo bem, meus amores? Saudades de vocês, tudo bem por aí? Vamos iniciar a nossa semana, então, hoje a aula de português, tá bom? A gente vai entrar na questão de ortografia e gramática, mas primeiro a Rê vai corrigir com vocês os exercícios da aula passada. Lembra da análise que nós fizemos da carta de reclamação, né, de uma menina, Mariana, que escreveu uma carta para a revista CHC, né, das crianças, Ciência para as Crianças Hoje. Então, a Rê orientou para a gente fazer o exercício de interpretação. Então, vamos começar com a correção primeiro. Pega a sua apostila na página 28, tem a seção Jogo Rápido. Pega lá. Então, vamos juntos. Uma carta, né, um gênero textual que ele tem uma estrutura definida, ele tem todas aquelas partezinhas que a compõem, que estruturam a carta, que exemplificam. Analisando a carta de reclamação lida e em seguida, assinale a alternativa apresentar, que apresenta a sequência dos elementos encontrados. Então, é a alternativa número 2, a segunda afirmativa que mostra quais são os elementos que pertencem ao gênero. Então, primeiro foi a data e o local. Depois, uma expressão que foi usada para chamar a atenção, né, do destinatário, e depois do desenvolvimento da carta, onde ela relata todas as intenções dela, ela se despede e depois ela assina. Tudo bem? Marcaram? Muito bem. Vamos lá para o número 2. Quem envia uma carta é um remetente. Quem recebe esta carta é chamado de destinatário. Quem é o remetente e o destinatário na carta de reclamação que analisamos? Então, o remetente é a Mariana de Sena, a menina que enviou a carta para a revista. E o destinatário, a pessoa que vai receber, é o editor-chefe da revista. 3. Qual é a reclamação que foi feita pelo remetente, pela Mariana, na carta lida? Então, o que a Mariana coloca no corpo da carta? Ela reclama que as edições das revistas, elas são bimestrais e ela gostaria que fosse mensal, né? Que elas fossem publicações mensais todo mês. Ainda ela explica que ela gosta muito de ler, que é tudo muito interessante e que ela gostaria de ler mais vezes, mensalmente. Na questão número 4, como o remetente da carta se despede lá no finalzinho? Então, como ela faz? Ela termina a carta solicitando, né, que o pedido dela seja analisado e futuramente atendido e que ela guarda uma resposta do editor-chefe da revista, dando uma resposta para ela e também ela faz um agradecimento pela atenção. A número 5 é uma resposta pessoal, né? Você acredita que a reclamação da Mariana será ouvida e que o pedido será atendido? Explique a sua resposta. O que você acha? Então, aí a resposta é pessoal. Eu acredito que sim, né? Até porque a forma com que ela escreveu foi muito clara. Ela explicou tudo muito direitinho e eu tenho certeza que a revista irá atendê-la. Tudo bem? No final da página 28, nós temos uma seção desafio que nos faz um questionamento, né? Quais são os dados do destinatário que precisam constar no envelope para uma carta chegue? Então, quando nós fazemos o envio através do material físico, não online, mas sim a carta, né, o papel, é preciso que você coloque o CPF. Então, você tem que incluir para que ela chegue direitinho, o destinatário tem que ser claro para que ele seja encontrado. Então, você tem que citar o nome da pessoa, você tem que ter o endereço da pessoa para que ela seja localizada e também o CEP, né, que é um código utilizado pelo correio para identificar o endereço. Coloca tudo dentro do envelopinho e envia. Tudo bem? Muito bem. Agora vamos para a aula, seguindo na página, continuando a nossa aula na página 29, da questão de ortografia, nós vamos conversar um pouquinho sobre o dígrafo. A Rê já comentou com vocês, a gente já passou por esse conteúdo, e também na unidade 13 nós falamos sobre os fonemas, né, que tem tudo a ver com a orientação dos dígrafos. Então vamos lá. Pega a sua página, página 29, e acompanha a leitura da Rê. Então, dígrafo. Leia a carta do leitor a seguir e observe os termos destacados. E aqui é apresentado um trecho da carta. Muito louvável o texto de Hulk.
Aparentemente, ele está preocupado com as condições em que vivem os moradores da favela. No entanto, ele não aborda em momento algum a principal causa dessa dramática situação, que é a estarrecedora concentração de renda em nosso país. Enquanto as riquezas se acumulam de forma escandalosa nas mãos de poucos, milhões são levados à mais absurda marginalização social. Então, esse é um trecho, uma carta de um leitor que foi tirado, né, da Folha de São Paulo. Seguindo a orientação, ele pede que a gente observe, olha só, a Rê vai marcar aqui para vocês, que a gente observe as palavras destacadas. Então, aqui nós temos a palavra estarrecedora, riquezas e nosso. São as três palavras destacadas. Então, nós, como a Rê já falou para vocês, na unidade 13, nós trabalhamos a diferença entre o fonema, que é o som, e a escrita, a letra, que é a representação gráfica. Identifique quantas letras e quantos fonemas há nas palavras destacadas na carta. Então, vamos lá. A palavra estarrecedora, pessoal, ela é formada por 13 letras, né? Onde você conta cada uma, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ela é formada por 13 letras e 12 fonemas. A palavrinha nosso, ela já é formada por 5 letras e 4 fonemas. E a palavrinha riqueza, ela é formada por 8 letras e 7 fonemas. Como vocês puderam perceber na fala da Pro, quando nós fizemos a análise das três palavrinhas destacadas, né, nós percebemos o quê? Existem letras, ou seja, nós temos palavras que ela tem menos fonema do que letra. As três palavras que a Rê falou para vocês, estarrecedora, nosso e riqueza, o número de letras que compõem a palavra é maior do que o número de fonema. Por que que isso acontece? Porque existem letras, né, que quando elas estão juntas, elas representam um único som só. E isso a gente trata, né, a classe gramatical, que são os dígrafos. Então, vamos conhecer um pouquinho o conceito de dígrafos. Vamos lá. O que é dígrafo? Dígrafo é a junção, quando junta, é a junção de duas letras que representa um único som. Tudo bem? Então, pensando, né, nesta definição, responda: quais são os dígrafos encontrados nos vocábulos analisados anteriormente? Veja, quando aqui a gente pronuncia estarrecedora, quando eu pronuncio esses dois R's, eu pronuncio o som de um R e do E. Então, eu digo re, re, né? É o R e o E. Re. Tem três letrinhas mais o fonema. E o nosso? Olha aqui, ó. Quando eu pronuncio esse S, eu pronuncio apenas o som de um S só. Então, é nosso. O. Nosso. Tem três letrinhas e os dois, né, fonemas. E aqui, olha só, riquezas. Então, é formado pelo que, u e e. Quando eu pronuncio, eu falo que. É o que e o e, que. Então, sempre o fonema, né, ele tem uma quantidade menor do que a letra. Por quê? Porque tem duas letrinhas que formam juntas e juntas ela tem um único som só. Quais são os dígrafos encontrados? Então, aqui nós temos, quais são os dígrafos? O RR, que é as duas letrinhas juntas, o SS, que tem as duas letrinhas juntas e um som, e o QU, que também são as duas letrinhas juntas. Tudo bem? Existem algumas letras específicas que formam os dígrafos. Observe o quadro a seguir e conheça os principais dígrafos. Então, um dígrafo consonantal é aquele em que duas letras formam um som de uma única consoante. Lembra que a Rê falou para vocês o som do estarrecida? Ela é grafada com dois R's, mas eu pronunciei apenas o som do
Every, de um só. Da mesma maneira, a palavrinha nosso. Na página 30, crianças, segue para vocês um quadro, né, para que vocês tomem conhecimento dos principais dígrafos. Então, olha só, aqui nós temos os dígrafos CH, LH, NH, GU e QU, e aqui os dígrafos RR, SS, SC cedilha, SS e XC. E aqui na segunda coluna na frente, a aplicação em uma frase. Então, o CH, olha só, chuva, eu falo sh, e o U, sh, é o som do sh, com o chu, né? Então, o C e H, ele tem apenas um sonzinho. Na leitura, na pronúncia do vocábulo, nós temos um som só. Dígrafos vocálicos são aqueles em que duas letras formam o som de uma única vogal. Olha a aplicação. Então, o dígrafo vocálico é com as vogais. São esses aqui, ó. Os sons, na leitura, os sons nasais. Tampa, tempo, limpo, pombo, tumba. A pronúncia é um som só. Né? Com o M, com a utilização do M, e com a utilização do N. E na frente, como a Rê já falou na tabela anterior, a aplicabilidade em uma palavra. Olha só, aqui são exemplos com M e depois os exemplos com N, tá bom? Para reforçar essa aula, esse aprendizado, nosso material, ele traz uma proposta de um material de apoio, que são recortadas, como vocês já sabem, nas páginas finais, ele é orientado, é só procurar lá da página 30, com as cartelas, para você poder jogar, brincar com essas regras, com essas palavras, convida alguém aí de casa e assim você consegue ir dominando, praticando mais essa regra para poder utilizar, tá bom? Olha só, as regras estão aqui, ó, virem as cartas com as palavras para baixo, as palavras contendo os dígrafos ficam viradas para cima. Aí um participante vira uma palavra e escolhe um dígrafo que vai completar a palavra que ele escolheu. Se acerta, continua jogando. Se erra, aí passa para o adversário. Terminou? Vira tudo de novo e começa. Dá para brincar bastante vezes. Tudo bem? Como tarefa pessoal da aula então de hoje, vocês vão realizar a sessão desafio no finalzinho da página 30, que pede para você, né, destacar os grifos ou os dígrafos, perdão, presentes na palavra. E aí você vai escrever, não precisa ser no caderno, dá para você colocar aqui na frente, tá bom? Ó, quantas letras e quantos fonemas. Então, depois que você destacar, na frente, você traça uma linha com a régua, na frente da própria palavra, você responde aquela palavra, quantas letras ela tem e quantos dígrafos ela tem. Então, a atividade pode ser realizada no espaço que está disponível da apostila também. Tá bom, pessoal? Um beijo para vocês. Boa aula. A gente se vê na próxima.